I have some very sad news for all of you, and that is that Martin Luther King was shot and was killed tonight in Memphis. Martin Luther King dedicated his life to love and to justice between fellow human beings. He died in the cause of that effort. In this difficult day, in this difficult time for the United States, it's perhaps well to ask what kind of a nation we are and what direction we want to move in. Eu sou Eduardo Cobra. Eu nasci no Brasil, especificamente na cidade de São Paulo. Pintar, para mim, é uma forma de comunicação. É a minha forma de me relacionar com as outras pessoas. Como eu sou muito introspectivo, sou muito reservado e tudo mais, eu gosto de utilizar os muros não simplesmente por uma questão estética, mas sempre para passar algum tipo de mensagem sobre algum tema que tem me motivado, algo que eu tô vendo, algo que me chamou atenção. Então, por esse motivo, eu trouxe aqui o Martin Luther King, que, na minha opinião, é um dos maiores ícones em relação a esse tema e esse momento. E essa cena, esse mural, justamente do discurso de 1963, em Washington, do Martin Luther King, I Have a Dream. Então, eu trouxe justamente um momento, um recorte desse momento da história para esse painel.